Tá no ar, pela poma. Tá no seco. Ai, ai. Vamos ver aqui. Eu consegui enxergar aqui pra cima. Foi dentro do zóio, hein? Você tá doido. Ó. Tamanho da flechada. Aí. Tá doido, aqui é tubarão, hein? Isso aí, primeiro do dia pra nós. Tutu. Besta tilápia. Aí não, minha filha. Que é índio moderno na área. E ela vem de lá, esperei ela aqui, ela afundou e saiu mais por cima, né? Deu certo. A seta atravessou tudo. Tá difícil aqui, hein? Ai, céu. Vem lá, galera. Perfeito. Aí, ó. Isso aí, turma. Mais uma vítima da tubarão aí. Certo? O tiro foi bem aqui, ó. A seta passou tudo. Aí, ó. A mesma seta aí que vocês encontram na Shopee, né? Eu faço para venda, turmas, algumas, né? Só não divulgo muito porque o meu tempo é curto, né? Meu tempo para fabricar é curto. Então, se eu divulgar muito, eu não consigo, né? Eu não dou conta, às vezes, dos pedidos, né? Mas tem a seta dos amigos aí. Todas são ótimas, né? A gente faz propaganda para todo mundo aí. Tudo dá certo, beleza? É nóis. Bora pescar, ó. Mais uma pra nós, hein? Você sabe fazer tutu. Você sabe fazer tutu, também sei. Tô passando aqui, tá tutu, tutu, tutu. Eu falei, peraí. Que eu vou te dar o seu tutu, então. Aí, ó. Oh. 2 pau de tilápia. Você tá doido? Se der, você já ouviu, não? Oh. Tava por beijo de uma pulga também. Pegou só na capelinha da cara dela. Só aqui, ó. Olha. Tamanho. Tá doido. Isso aí. Mais uma pra nós. Terceira do dia.